Grato. Agradeço o contato pela sua atenção. Em um 9979, copiou? Bem, negativo. Repete o último. Meu nome no quarto. Agradeço o contato em 129 e 70. Muito grato pelo contato. Aqui se despede. Próximo mais tarde. Boa noite. Controle, bom, no quarto está 5 minutos para o IAF do procedimento. O 1.94 é reporta o mais curto 134. Mike Golf 13. A gente está no 136 após. Não tem índio.
Agradeço o contato pela sua atenção. Em 1979, o quê? Negativo. Repete a última. Meu nome no quadro. Agradeço o contato. Em 129.70. Muito grato pelo contato. Aqui se despede. Boa noite. Controle Gonoa 4 está a 5 dias para o IAS do procedimento. O único número 4 é. Reporta Mike Wolf 134. Mike Wolf 13. A gente está no 136 após. Assim, depois de divulgar o resultado, o presidente no Palácio da Alvorada comemorou e disse que o país está.
reforma, a tributária. A principal proposta acaba com 3 tributos federais, IPI, PIS e COFINS. Além do ICMS estadual e do ISS municipal. No lugar ficaria apenas o IPS, que é sobre operações com bens e serviços.
por uma forte tempestade de granizo. Ao menos 18 pessoas ficaram feridas. A chuva foi violenta. Bolas de gelo do tamanho de laranjas caíram na cidade de Pescara. Ruas inteiras ficaram alagadas. As tempestades têm provocado transtornos aos italianos. Os turistas tiveram que correr enquanto as nuvens carregadas se aproximavam da costa. Eu não sei se você está fazendo isso.
Obrigado, obrigado. Eu me gostava de levar muito. Eu não, né? Eu sei.